Audio Jungle. Salinha Virtual Kids. Lenda da fogueira de São João. Reza a lenda de São João que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumava visitar uma a outra. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou que em breve nasceria o seu filho, que se chamaria São João Batista. Maria então perguntou: Como poderia saber se seu filho já nasceu? Vou acender uma fogueira bem grande. Assim, você poderá ver de longe e saberá que São João Batista nasceu. Ah, e mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. E assim Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu uma fumaceira e uma chama bem grande. Então foi até a casa de Isabel e encontrou São João Batista, um menino lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. Então, vocês gostaram? Para cantar e dançar a música da fogueira, vamos chamar a tia Grazi e tia Lu. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapapé nesse salão. A fogueira está queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapapé nesse salão. Dança Joaquim com Isabel, Luiz com Yaya, dança Jojo com Raquel e eu com Cinha. Traz a cachaça, mané, eu quero ver baia boa. Dança Joaquim com Isabel, Luiz com Yaya, dança Jojo com Raquel e eu com Cinha. Traz a cachaça, mané, eu quero ver baia boa. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapapé nesse salão. Audio